Olá a todos! Hoje, no Como Faço, vou realizar um bolo de chocolate. Os ingredientes são 10 colheres de sopa de farinha, 10 colheres de sopa de chocolate em pó, 5 colheres de sopa de açúcar. Normalmente a receita são 10 colheres, eu só meto 5. 3 ovos inteiros. 3 ovos inteiros. 1 decilitro de óleo. 2 decilitros de leite. 1 saquinha de fermento em pó. Uma colher de chá de bicarbonato. Vou então começar com a preparação do bolo de chocolate. Vou meter as 10 colheres de farinha, colheres de sopa de farinha. É super simples a receita. O chocolate em pó, de uma marca que vocês gostem. Vou mexer assim a seco para misturar o chocolate com a farinha. Assim talvez vejam melhor. Agora vou pôr o açúcar. Mexo em seco. Juntar o fermento, o bicarbonato. É importante o bicarbonato. Se não metem o bicarbonato, o bolo não cresce. Portanto, não se esqueçam nunca de pôr o bicarbonato. Com o fermento, claro. Mas o bicarbonato é muito importante. Eu já me esqueci uma vez e o bolo não cresceu. Agora, vou juntar os 2 decilitros de leite. É só mexer. Eu nem ponho isto no robô, que não vale a pena. É só juntar os ingredientes. Acho que mais simples impossível. E vou juntar o óleo. A ver, começa a ficar com uma consistência mais líquida. Se querem pôr no robô, também podem pôr, mas isto é, em 5 minutos está a massa preparada. E vou juntar os 3 ovos inteiros. Posso dizer uma coisa, a uma altura eu não tinha ovos que chegasse aqui em casa e meti só um ovo e o bolo ficou igual. Portanto, eu meto 3, que é a receita, mas se não tiverem 3, podem meter 2 ou 1, porque a receita funciona igual. Quando dei os ingredientes, eu disse que normalmente meto 5 colheres de açúcar. É verdade, porque acho, como sabem, eu não gosto das coisas muito doces. Acho que com 10 colheres de açúcar mais o chocolate que fica um bolo bastante doce. Vou mexer mais um bocadinho e a massa está preparada para ir para a forma. A forma, se tiverem uma forma de silicone, ponham numa forma de silicone sem manteiga. Se não tiverem, ponham numa forma normal, ou redonda, ou retangular, ou com um furo no meio, untada com manteiga e polvilhada com farinha. E já está aqui a nossa.
esta receita de bolos, vocês podem fazer cakes pequeninos, em formas pequeninas, para os miúdos ou mesmo para um lanchezinho, com formas pequeninas. Agora há aquelas formas de silicone, muito pequenininhas, podemos fazer tipo madalenas, assim pequenininhas, e fica muito bom também. Eu agora vou pôr no forno, então, a 180 graus durante 30 a 40 minutos e já mostro o resultado depois. E aqui está o bolo de chocolate já cozido. Já saiu do forno agorinha mesmo, que ainda está quente. Eu vou mostrar que está cozido. O palito sai seco. Espero que tenham gostado da receita, que a façam aí em casa e que metam comentários, se foi fácil, se não foi, se saiu bem, se não saiu, até fotos podem meter. Espero que tenham gostado e que se tenham divertido com este vídeo. Eu vou depois fazer uma cobertura de chocolate e recheá-lo. Já mostro o passo a passo no outro vídeo. Até lá! Bom apetite!